Não acredito que tirei um F. Não posso deixar a mãe ver isso. Mas eu sei o que fazer. Vou passar meu alisador de cabelo por cima. E o F desaparece. É como mágica. Oh, lá vem a mamãe. Preciso ser rápida. Acho que mereço um A mais. O que está acontecendo aqui embaixo? Gina, você já está em casa? Ei, mãe, recebi o resultado da prova. Espere um pouco. Deixa eu ver isso. Não, é assim que termina. Estou muito orgulhosa de você, querida. Obviamente, herdou sua inteligência de mim. Com certeza, mamãe. E a malandragem do papai. Ufa, consegui. Achei que ia me atrasar. Ok. Cadê o meu caderno? Eu queria poder trocar de lugar. Ah, aqui está. Que é isso? Não! O lápis escorregou! Ótimo. E agora não posso usar minha borracha. Ei, como está indo? Você tem uma borracha? Claro, me dê um segundinho. Com certeza tem uma aqui. Onde está? Oh, que monte de tranqueira. Já tô me arrependendo de pedir. Espere um pouco, eu sei que tá aqui. Desculpe, não tô conseguindo encontrar. Ah, tudo bem. Espere, o que é isso? Do que você tá falando? Ah, é aí que foi parar. Obrigada. Isso foi estranho. Eu realmente deveria dar uma geral na minha mochila. Pare! Não aguento mais ver isso. Acho que posso te ajudar. Tenho algo que vai ser muito útil. Vou pegar uma folha de cartolina e dobrar em três partes. Vou dobrar um lado. Vou passar cola na borda. Em seguida, pressiono o outro lado para baixo. Vou me certificar de que esteja firme. Preciso de um pouco de cola na parte superior. Agora vou dobrar ao meio. É como um envelope. Posso apoiar isso de lado. Posso fazer mais e usar cartolina de diferentes cores, como um arco-íris. Vou usar um pedaço de EVA ao redor e depois colocarei velcro. Em seguida, usarei EVA para fazer o rosto de um unicórnio. É tipo uma carteira. E ficou bonita. Aqui está. Isso é para você. Uau, você que fez? É incrível! Uau, veja só! Tem espaço para todas as minhas coisas. Mal posso esperar para começar a usar. Era exatamente o que eu precisava. É perfeito! Yeah. Acho que isso é tudo. Eu tô com fome. Preciso de um lanche. Acho que tenho algo na minha mochila. Pelo menos achei que tivesse. Não se preocupe. Eu tenho algo para você. É a minha maneira de agradecer. O quê? Como isso entrou aí? Ei, não tô reclamando. Adoro esse biscoito. Não tá saindo. Não, não. Fique longe de mim. Você pode correr, mas não tem como escapar. Não podemos conversar sobre isso. Só quero ver as suas notas. Ela nunca desiste. Ei, Gina. Não! O que você fez? Por que você fez isso? Eu sinto muito, foi um acidente. Rápido, deixa eu te ajudar. Não consigo encontrar a tampa. Espere, acho que sei o que fazer. Isso pode funcionar. Podemos usar esse boneco. Bem, a cabeça do boneco. Vou removê-la do corpo. Em seguida, pressiono ela contra o frasco de cola e torço para ter certeza de que está firme. Ei, gostei disso. Agora me dê as notas. Você precisa ser rápida. Uau! Vou apertar o frasco e a cola deve sair. Parece ranho. É um pouco nojento, mas engraçado. Funcionou perfeitamente. Vou colar na prova. Ninguém jamais vai saber. Minha vez. Fique de olho na prof. Uau, isso é fantástico. Ótimo trabalho, Wendy. Adeus, F. Olá, A mais. E bem a tempo. Finalmente, alcancei vocês. Estou esperando o resultado das suas provas. Me mostrem. Aqui está. Não demonstre medo. Que surpresa. Muito bem, Gina. E quanto a você, Wendy? Tudo bem. Minha nota. Tcharam! Outro a mais. Uau, eu tinha certeza de que vocês iriam mal. Excelente trabalho, meninas. Espere um segundo. O que é isso? Eu nunca vou entender vocês, crianças. Eu vou ficar com isso. Disfarça. Ufa. Uau, é tão brilhante. Vamos abrir juntos? Aham. Oh,
que legal! Eu amo unicórnios! Tem que ser meu! Não, Cris, olha lá! Não tô vendo nada! Ai, isso é o que restou? O quê? Não sei do que você tá falando! Eu suponho que seja meu! Super divertido! De onde veio isso? É incrível! Lá, lá, lá! Tão fofinho! Eu quero! Talvez esse seja igual? Não tem graça! Pera, tive uma ideia! Comece com uma tigela de bolinhas de gel. Adicione um pouco de água. Espere a água penetrar nas bolas. Use um funil para encher uma garrafa de refri vazia com as bolas. Coloque o balão inflado no bocal da garrafa. Vire e deixe as bolas encherem o balão. Deixe o ar sair do balão. E dê um nó. A sua bola relaxante está pronta! Uau, foi tão fácil! É muito bom! Eu faria isso o dia todo. Uau, vamos apertar juntos! Pega isso! Você prefere ser rico ou pobre e muito inteligente? Não se esqueça de compartilhar este vídeo com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para ver mais vídeos divertidos. Minha obra-prima tá quase pronta. Ah, ela será pendurada em um museu. Espere um pouco. Oh, o dele é muito melhor do que o meu. Talvez se eu apertar um pouco os olhos fique melhor. Quem tô tentando enganar? É horrível. Já volto. Preciso colocar isso no lixo. Gostaria de desenhar algo assim. Espere um segundo. Talvez eu consiga. Tudo que eu preciso é desse filme plástico. Coloco ele por cima do desenho. Depois copio por cima. Só preciso traçar o contorno. É muito fácil. Sou um gênio. Tenho certeza de que todos os grandes artistas fazem isso. Não se trata de copiar, mas de obter inspiração. Agora retiro o filme plástico e o coloco em uma folha de papel em branco. É fácil transferir com um rolo de massa. Tcharam! Ficou ótimo! Veja o que eu fiz, Justin. É impossível! É igualzinho ao meu! É incrível! Grandes mentes pensam da mesma forma, não é? Somos tão talentosos! Toca aqui, amigo! Ah, sim! É por isso que somos melhores amigos! Esse dever de casa é difícil. Espere um pouco. O que foi isso? Não entendo nada disso. Não faz nenhum sentido. Oh, não. Fórmulas. Parece que estão brotando. Me deixe em paz. Você foi reprovado, Justin. E isso me deixa feliz. Por que tanto barulho? Oh, vou ficar com um galo. A sala tá girando? Não, provavelmente é uma concussão. Qual é o problema, amigo? Por que física é tão difícil? Não consigo entender nada! Vou ser reprovado! Ai, minha cabeça! Me dê um segundo, amigão. Preciso colocar um band-aid aqui. Oh, vai ficar uma cicatriz. Preciso ter mais cuidado. Ah, assim está melhor. O quê? Isso aqui é mais importante, pai. Não posso tirar zero. Basta estudar. Eu tô tentando, mas sempre esqueço tudo. Espere, já sei! Essa é a atitude, Justin. Hã? Tô falando sobre o band-aid. Passa isso pra cá. Isso vai resolver tudo. Adeus, zero. Vou remover a proteção do band-aid. E escrever as fórmulas nesse pedaço de papel. Coloco no centro do band-aid. E sempre terei as respostas por perto. Vou me sair muito bem na prova. Oh, eu tô com tanta dor. O que aconteceu com você? É muito recente, não quero falar sobre isso. De qualquer maneira, você terá que fazer a prova. Ah, claro. Tô ansioso por isso. Boa sorte. Você vai precisar. É o que você pensa. Vou retirar esse band-aid. E tenho tudo o que preciso. Essa foi muito inteligente, não? Ah, pensei que fosse uma aula de arte. Por que não estudei mais? Nunca serei aprovado. Espera um pouco. O professor tá distraído. Agora é a minha chance. Só preciso ser discreto. O que eu faria sem o meu celular? Isso é exatamente o que eu preciso. Assim você obtém a resposta. E depois de fazer isso... O que está acontecendo aí atrás? Isso aí é um telefone? Nada pode me impedir agora. Você acha mesmo? Você tá aí há muito tempo? Tempo suficiente. Entregue seu telefone. Tô desapontado com você, Alex. Agora termine a prova.
Inacreditável. Sim, sim, tanto faz. Ele pode ter levado meu celular, mas pelo menos não pegou meu lanche. Esses chips têm um ingrediente especial. As respostas! E a melhor parte é que eu posso comer os chips depois. Você tá brincando comigo? Sinto como se alguém estivesse me observando. Provavelmente não é nada. Chips, pra mim, não precisava. De novo, não. Só há uma coisa a fazer. Você merece. Oh, isso foi ótimo. Agora, saia daqui. Você é malvado. Oh, você vai chorar. É tão injusto. O que aconteceu, campeão? Tirei um F, papai. Tentei fazer o meu melhor. Não fique chateado. Espere um pouco. Acho que sei como consertar isso. Primeiro, preciso remover o cabo da minha lupa. Depois, preciso de um tubo de papelão. Colocarei isso em cima da lente. E uso cola para fixar. Vou contornar a borda com cola quente. Em seguida, preciso dessa fita vermelha para enrolar ao redor da lente. Quero que fique legal. Aqui está, Alex. Isso solucionará todos os seus problemas. O que é? Coloque perto do seu olho. Eu já volto. Espere um pouco. Dê uma olhada nisso. O quê? Ah, já entendi. Posso ver as respostas. Isso é fantástico. Ok, tá na hora da prova. Esta prova está extremamente difícil. Estou muito confiante. É o que todos dizem. Você pode começar. Sei que você vai se dar mal. Nem esperaria nada menos que isso. Vamos, pai, onde você está? Não, aquilo é uma árvore. Eu sabia que esse disfarce era perfeito. Alex, aqui! Perfeito. Eu sabia que você não me deixaria na mão. Obrigado, pai. Oh, você falou algo? O que ele tá fazendo? Tem algo errado aqui. Preciso investigar. Até agora tudo bem. O que está acontecendo? Nada. Não sei do que você tá falando. Vamos lá, dê uma olhada. Acho que vou mesmo. Tem um trabalhador muito estranho lá. Oh, haja com naturalidade. Tudo parece em ordem. Talvez eu tenha julgado mal, Alex. Ufa, foi por pouco. Uau, esse cara não para de falar. E nada disso faz sentido. E é fundamental que vocês aprendam isso. E isso vai cair na prova. Tudo que ouço é blá blá blá. Já sei o que pode tornar essa aula melhor. Um bom lanche. Escutar tudo isso não é fácil. Docinhos maravilhosos. Espere. Eu acabei de ouvir barulho de uma embalagem de doce. Isso vai ser gostoso. O que você pensa que tá fazendo? Isso não é legal, mano. Você conhece as regras. Nada de lanches em sala de aula. Vou ficar com isso. E com o resto também. O que se pode fazer? É melhor verificar se são doces de verdade. Ah, sim. 100% açúcar. E agora, onde eu estava? Ok, os lanches não são permitidos. Mas ele não falou nada sobre refrigerante. Isso vai ser ótimo. Mas serei mais cuidadoso dessa vez. Vou tomar escondido. Ele não faz ideia. Espere. Cadê o professor? Quer dizer... E aí? Acho que isso me pertence. Ah, como isso foi parar aí? Esse é o último aviso, Alex. Ele tá de costas. Preciso ser rápido. Não, você não vai. O quê? Encare isso. Eu sou bom demais. Vou me desfazer disso. Eu estava tão perto. Quase senti o gosto. Eu estou de olho em você. Nossa, ele é duro na queda. Tudo bem, vou parar. Espere. Minha cola bastão? Isso me deu uma ideia. Acho que posso usar ela. Primeiro preciso remover a cola. Depois limpo o tubo. A seguir, pego as minhas balas favoritas. Agora pressiono várias juntas. Quero formar uma super bola com elas. Pressiono o tubo contra a bola para cortar uma parte. Depois posso remover cuidadosamente o restante. Vou deixar isso para mais tarde. Agora tenho um bastão de bala. Quando eu giro o tubo, a bala sai. Funciona exatamente como planejei. E a melhor parte é que ninguém suspeita de nada. Delícia! Espere um pouco. Que cheiro doce é esse? De novo, não. Eu senti cheiro de bala. O quê? Não, eu nem sonharia com isso. De alguma forma, não acredito em você. Preciso dar uma olhada mais de perto. Ei, fique à vontade. Não tem nada aqui. Tô usando a minha cola bastão normal. É mesmo? Talvez ele esteja falando a verdade. Não tô vendo nenhum doce. Ok, parece que eu estava errado. Acho que sim.
Agora, se você não se importa, tenho que colar algumas coisas. Que delícia. Talvez essa aula não seja tão ruim, afinal. Tô tão feliz que vocês vieram. Oi? Isso é pra você, Mickey. Espero que goste. Uau, é linda! Mal posso esperar pra usar. Obrigada, Lily. Ficou ótima. Você é a melhor. Ufa, que alívio. Preciso comprar um presente pra Mickey. Acho que tem algo aqui dentro. Uou, estou rica! Talvez não. O que eu posso comprar com isso? É hora de ir às compras. Minha nossa, isso é tão bom! Do que a Mickey gostaria? Oi, posso ajudar? Temos presentes para todas as idades. É para minha melhor amiga. Gostei daquele popper. Mas é muito caro. Ah, um dinossauro? Não, não posso pagar por ele. Não tenho muito dinheiro. Entendi. Talvez eu possa ajudar. Eu tenho a coisa certa. O que você acha? Uou, é perfeita! Me dá isso. E vou levar o dinheiro também. Isso foi completamente inesperado. Tá de brincadeira comigo. Deu tudo errado. Oh, não fique triste. Você gostaria de umas balas? Adoro balas. Obrigada. Pelo menos elas não vão me desapontar. Espere. Tive uma ideia. Preciso dessas balinhas de urso. E dessa forma circular. Vou colocar as balinhas de urso nela. Essa é a última. Agora preciso de um pouco de resina epóxi transparente. Vou colocar isso na forma. E cobrir todas as balinhas. Assim. Pronto, agora vou esperar endurecer. Então posso remover da forma. E tem uma pulseira customizada. Ficou tão colorida. Linda, né? Tô pronta pra festa. Acho que tá tudo pronto. Quero que essa festa seja perfeita. Só um minuto. Isso não tá legal. Mas dá pra arrumar facilmente. Vou colocar esses cupcakes aqui. É só endireitar isso. Como ficou? Ainda não tô satisfeita. Ei, Lily! Ficou ótimo! Ah, não! Mickey, não senta aí! Hã? Não! Oh, não parece coisa boa. É porque o sofá tá todo mole. Oh, não! Eu sentei nos bolinhos! Eles não ficaram tão ruins. Ups! Mas tudo bem, eu dou um jeito nisso. Aonde ela está indo? Viu? Eu te disse que daria... Não se preocupe comigo! Eu salvo os bolinhos! Ah, não! Estão chovendo bolinhos! Você está bem? Mickey? Não saiu como planejado. Sinto muito, Lily. Eu só estava tentando ajudar. Por que isso sempre acontece comigo? A festa está arruinada! Foi um acidente. Espere! Tive outra ideia! Vou começar com essas formas para picolé. Vou colocar os pedaços de bolo na forma, criando um efeito de arco-íris. Preciso garantir que fiquem bem apertados e firmes. Ficou bom! Coloquei um palito de picolé no bolo. E agora vou mergulhar no chocolate derretido. Só tenho que deixar o chocolate endurecer. Vou usar chocolate para decorar. Só passo assim por cima. E uso diferentes cores de chocolate. Ficou ótimo! Vou fazer o mesmo com chocolate branco. Olha como ficou! Uau, parece delicioso! Tô impressionada, Mickey! Uau, delicioso! Quero mais! Ei, Penny, olha! O quê? O que houve? Oh, essa era minha calça jeans favorita! Que vergonha! Sim, hora de mais um desafio! Por que você não abre o seu primeiro dessa vez? Por que você não começa? Espere, eu? Sério?
Ah, sim, eu adoraria. Não pode ser, não creio. Você tá vendo isso? É um bolo inteirinho. E está coberto com pedaços de biscoitos e rosquinhas inteiras. Não é simplesmente incrível? Quer saber? Estou pronto pra provar. Uau, acho que é a melhor coisa que já comi. Sim, isso parece muito bom, mesmo daqui. Não consigo parar de comer. Uau, você comeu tudo em apenas uma sentada. Mas é hora de abrir o meu agora. Uau, eu também tenho um bolo! Com donuts e muitos doces em cima! Isso são marshmallows? Eu acho que sim! É praticamente uma miscelânea de guloseimas! Aposto que é tão gostoso quanto dele! Ela vai levar uma eternidade com essa colher! Acho que vou ajudá-la! Vou só tirar um pedacinho do meio enquanto ela não tá olhando. Aqui vamos nós. Uau, parece mesmo gostoso. Ela nem sonha que peguei esse pedaço. Comendo! Ah, hora de outra mordida. Hã? O que é isso? Tem um buracão aqui. E aposto que sei quem é o responsável. Ei, o que você pensa que tá fazendo? Que? Eu? Roubando seu bolo? Não. Bem, tanto faz. Vou experimentar um desses enfeites. Adoro marshmallows. É tão doce. Parece bom. Vou pegar um pouco dessa cobertura. Vamos lá. Sim, direto pra minha boca. Hã? Que barulho é esse? Ei! Eu não acredito. Você já comeu metade do meu bolo. Ah, que? Eu? Claro que não fui eu. Eu nunca faria isso, juro. Você jura? Bem, seus dentes estão contando uma história diferente. Que? Como assim? Aqui, dê uma olhada. Ladrão de bolo. Tá vendo? Eu te disse. Que conjunto de arte incrível. Oh, eu tô com tanta inveja. Como posso usar isso? Talvez eu possa consertar o meu pincel. Só preciso de um pouco de cabelo. Espero que a Sarah não perceba. Isso vai ser suficiente. Vou anexar essa mecha ao pincel. Agora posso pintar. Isso me parece familiar. Tipo, muito familiar. Será? Será o meu cabelo? Meu cabelo! O que foi que você fez? Me dê isso! Hã? Eu vou pegar ainda mais cabelo. Ah, parem já! Só uma coisa a se fazer. Suspensão? Ok, eu não esperava isso. Onde estamos? Oi, é hora de um desafio de arte. A roleta decidirá o que vocês terão que desenhar. Um, dois, três... Já! Uma flor? Ok, isso deve ser fácil. Temos mesmo que fazer isso? Eu não sei o que fazer. Espere. Acho que tenho uma ideia. Eu sou um gênio! Eu vou colocar minhas joias no papel. Agora vou pintar sobre elas. Não preciso de muita tinta. Vou usar cores diferentes. Ok, é isso aí. Vou usar a outra ponta do pincel para arrastar as correntes pelo papel. Vai passar por cima das outras tintas também. Assim elas vão se misturar. É minha versão de uma flor. Muito bom, não? Uau, tô impressionada. Agora posso retocar a minha maquiagem. Essa é minha chance. Eu preciso ficar bem. Tenho uma reputação a manter, você sabe. Sim, isso é ótimo. É exatamente o que eu preciso. Agora eu posso criar a minha flor. Vou passar a tinta com esse pincel de maquiagem. Depois farei o mesmo com a tinta verde. Está ficando bonito. Vou adicionar alguns detalhes. E é isso. Ficou tão lindo. É melhor eu me livrar disso. O que você está fazendo? Nada. Bom, não me distrai, estou me maquiando. Eu sou sempre tão glamurosa. Oh, o tempo acabou. O que você acha? Impressionante, não é? As minhas são mais sutis. Excelente trabalho. Muito interessante, Sarah. Eu sabia que você ia gostar. Não creio. O que é tão engraçado? Você tem tinta no rosto. Minha linda pele! Não! É uma obra de arte, Sarah. Mostre ao mundo! Suas pinturas são excelentes. Parabéns pra vocês duas. O próximo desafio é desenhar um unicórnio. Eba! Eu amo unicórnios! É tipo um cavalo, né? Acho tão difícil desenhar animais. Psst, psst. O quê?
Veja isso. Aqui tem tanto dinheiro. É todo seu, se desenhar o meu unicórnio. Sara, estou decepcionada. Desenhe você mesma. Azar o seu. Vou fracassar nessa rodada. Isso é meio drama demais, hein? Conheço um bom truque pra isso. Vou colocar a minha mão no papel e desenhar ao redor dela. Agora vou preencher. É uma maneira tão fácil de desenhar um unicórnio. Vou colorir agora. Rosa é a cor perfeita para um unicórnio. Oh, ficou tão fofo. Vou adicionar mais cor ao chifre. Isso foi tão rápido. Está completamente pronto. Oh, veja só. Por que você está tão feliz? Isso me deu uma ideia. Eu posso apenas copiar o da Molly. Mas o meu vai ser um unicórnio rico. Isso fará o chifre perfeito. Boa arte custa muito. O que você acha? Sério? É exatamente igual ao meu. Ah, não, o meu é mais caro. Yuhu, profi. Oh, olha isso. Maravilhoso. Muito bem, vocês as duas. Eu sou uma artista. Tudo bem, vou deixar você ganhar essa. Ups. Lá, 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 uhul. Oh, opa, desculpe, turma. O que temos dessa vez? Uma estrela. Comecem. O que é isso? Materiais de pintura? Tanto faz, a Molly pode ficar com isso. Oh, veja isso. Uau, hoje deve ser meu dia de sorte. Vou colocar um stencil sobre a página e depois vou revestir o pincel com cores diferentes. Vou pintar sobre o stencil. O resultado é um ótimo efeito. Agora removo cuidadosamente o stencil. Uau! É como um arco-íris! Amei! Isso é o melhor que você pode fazer? Preciso fazer uma ligação. Olá? Sim, preciso de ajuda. O que está acontecendo aqui? Desenhar uma estrela? Fácil! Isso não é nada para um profissional como eu. Observe e aprenda. Algo mais desafiador seria bom. Mas o que se pode fazer? E acabei! Podem aplaudir agora. Eu sei, sou talentoso. Oh, você terminou? Oh! Minha nossa! Você é uma obra de arte! Uma verdadeira musa! Oh, você... Eu poderia pintar você todos os dias. Ah, devo sair daqui? Nunca vi tanta beleza. Isso é pra você. Você é tão romântico. Eu me sinto tão inspirado quando estou perto de você. Vamos nessa. Volte! A minha pintura! Oh! É um coração dessa vez. Vocês vão precisar de mais alguns suprimentos. Sigam em frente, meninas. Veja quantas canetas! Uau! Isso é tudo que eu ganhei? Sério? Boa sorte! Ah, tive uma ideia. Vai ficar incrível! Vou desenhar um coração gigante. Até agora, tudo bem. Agora vou desenhar um coração menor dentro. Ficou perfeito! Isso ficou horrível! Ei, veja meu desenho! Muito legal. Acho melhor eu desenhar alguma coisa. Espere. Tive uma ideia. Vou usar a caneta e o lápis ao mesmo tempo. Agora a parte divertida. Vou desenhar linhas no centro do coração. Assim deve ficar bom. Agora vou acrescentar uma sombra. Uma hachura mais espessa em algumas partes para criar sombras. Isso vai funcionar. Agora vou cortar ao redor da linha superior. Professora, professora, terminei! Desculpem. Ok, vamos ver sua arte. Oh, muito inteligente, Molly. Eu gostei. Sara? Onde está o seu coração? Está ali. Oh! É tipo arte de rua. Abordagens diferentes, mas ambas excelentes. Eu amei. Ai, obrigada! Oh, estão esperando por mim? Vamos girar a roleta. Que divertido! Tudo bem, um arco-íris. Preciso de muita tinta. Isso deve ser moleza. É só desenhar uma curva. Ok, mas é mais difícil do que eu pensava. Ah, não deu muito certo.
Na verdade, talvez eu possa usar isso. Acho que já sei. Vou pegar uma tira de papel e dobrá-la assim. Agora vou desenhar um rostinho fofo. Agora os olhos. Estou gostando de como está ficando. Tô me sentindo tão criativa. Ei, cuidado! Ups, isso provavelmente vai melhorar o seu desenho. Ok, agora um pouco de cor. Não quero colorir os olhos ainda. Esse rosa é tão vibrante. Eu deveria comprar esmalte dessa cor. A coleira pode ser amarela. E os olhos podem ser verdes. Que gatinha feliz! Tem até um sorriso de arco-íris. Vou mostrar pra Molly. É tão divertido! É melhor eu limpar a tinta que a Sarah derramou. Tá ficando cada vez pior. Espere. Posso usar isso a meu favor? Que ideia ótima! Eu pintei essa tela de azul. Posso usar a esponja para fazer uma nuvem branca. Agora vou deixar a tinta laranja escorrer. E vou fazer o mesmo com as outras cores. Assim, prontinho. Ei, cuidado com o meu rosto. Professora, veja! Oh, deixe-me ver, Molly. É tão original e colorido. Lindo. Uou, que brincalhona, Sarah. Estou orgulhosa de vocês duas. Vocês merecem uma recompensa. Fomos incríveis, Sarah. Também estou super animada para ver o que nossos concorrentes fizeram. Ah, aí está nossa primeira concorrente com seu prato. Certo, por que você não nos mostra o que preparou? Sim, está bem. Fiz minha sobremesa favorita, banana fruta palusa. Que diabos é isso? Como vocês podem ver, eu me concentro especialmente na montagem do prato. Eu quero as cores bem equilibradas com a forma da comida. É apenas frutas e doces. Aqui está sua pontuação. Com licença, vocês estão de brincadeira com essa pontuação? Muito bem. Próximo concorrente, por favor. Olá, olá. Eu cheguei com o meu prato. Prazer em conhecê-las. Bem, eu comecei minha jornada culinária na minha juventude. Ah, certo, meu prato. É claro, aqui está. Eu tenho marshmallow de hortelã com molho de redução de caramelo. O quê? Eu mal consigo ver isso daqui. É tão pequeno. Oh, ele não para de falar sobre isso também. Cansativo. Quê? Como essas poderiam ser as minhas notas? Oh. Essa está realmente decepcionante. Não se preocupem, eu estou bem. Mas talvez você simplesmente não tenha entendido meu prato. Oi, estou aqui para o concurso. Uma criança? Sério? Como iremos disputar com alguém tão jovem? Ok, bem, aqui está o meu prato. Uau, é um lindo bolo arco-íris. É absolutamente impressionante. A cobertura de arco-íris é fácil de fazer. Você só precisa pegar glacê de diferentes cores e alinhá-las em filme plástico. Quantas cores você quiser no seu arco-íris, é claro. Aqui vamos nós. Vou terminar com este rosa lindo. Agora vou enrolar com filme plástico. Eu quero que fique bem apertado, mas não tão apertado que se misturem. Feito isso, posso usar uma tesoura para cortar a ponta. E então está pronto para ser colocado no saco de confeitar. Tudo bem, finalmente estamos prontos para a fase de decoração. Aqui vem a cobertura de arco-íris. Sim, funcionou. E eu amei essa borda, tão linda. Só mais um pouco e pronto, a borda está feita. Agora eu preciso adicionar um pouco no meio também. Afinal, é um concurso, então quero ter certeza de que fique bem bonito. Tcharam! Aqui está meu bolo pronto. Vocês gostaram? Como é possível que ele tenha criado isso? É um absurdo! E aqui está a sua nota. Yubi! Quê? E vocês estão de brincadeira? Como isso é possível? Oh, ei! Não, não tô interessado. Oh, achei que teria um cliente. Ninguém está comprando meu chocolate. Ei, aqui! Eca! Todos amam chocolate. O que eu tô fazendo de errado? Eu nunca vou ter um cachorrinho. O que eu vou fazer? Bem, foi bom enquanto durou. Um pouso meio acidentado, mas consegui. Oi, Lily. Por que tanta tristeza? Ninguém comprando seus chocolates? Eu tentei de tudo. Eu tive uma ideia. Vem comigo. Uou! Isso é seguro? Aonde estamos indo? Vamos para aquele castelo.
Bem-vinda à minha cozinha! Uau! Quanto doce! Isso é muito legal! Precisamos fazer alguns chocolates deliciosos. Isso vai resolver todos os seus problemas. Primeiro, precisamos dessa forma. Vou desenhar um coração de chocolate nela. Ai, que fofo! Vou desenhar mais alguns, mas uso chocolates diferentes. Queremos que fique lindo! Agora podemos cobrir! Esse chocolate roxo é tão vibrante! Vou preencher a forma completamente. Então temos que esperar endurecer. Depois podemos remover da forma. E pronto! Ficou lindo! O que achou? Uau! Muito obrigada! Ficou incrível! Agora vá vendê-lo! Isso vai funcionar com certeza! Estamos abertos! Cheguei primeiro! Tem pra todo mundo! Deu tudo certo! Uau, olha aquilo! Vou conseguir comprar meu cachorro agora! E tudo graças à minha fada madrinha! Você é tão lindo e fofinho! Vamos ver! Uau, veja só isso! Eu também tenho um, mas o meu é bem colorido, é claro! Ei, acho que o meu é de comer! De comer? Não acredito! Que legal! Será que ele estava tentando me dar seu coração? Não, aposto que não. Vou comer meu próprio coração agora, em vez de me preocupar com o dele. Parece delicioso! Espere, o que é isso? É só borracha! Oh, não consigo nem esticar! Acho que não é comida, afinal. Bem, que chatice. Mas pelo menos posso brincar com ele. É, não sei. Não tô me sentindo muito bem, como normalmente. Oh, ela parece tão triste. Preciso fazer algo. Psst, ei, olha aqui. Eu quero um pedaço do meu coração. Uau, quero sim. Muito obrigada. Oh, quebrou com tanta facilidade. Oh, céus, olha como ela parece feliz. Eu estou tão feliz por ter compartilhado com ela e ela ter ficado com um pedaço maior. Está tão bom! Preciso de outra mordida. Uau! Espera um segundo. Você precisa de um espelho para conferir seu novo visual. Novo visual? O que você quer dizer com isso? Ai, meu Deus! Agora você está de preto e branco, assim como eu. Uma combinação perfeita. Você acha mesmo? Acho que formamos um casal estiloso. Eu amo pintar. É tão tranquilo e maravilhoso. Agora vou usar esse rosa claro. É muito lindo. Ah, parece que recebi uma mensagem. Vamos ver. Uma festa arco-íris? Fantástico! Ok, tenho que encontrar algo apropriado para vestir. Ups, pincel. Tudo bem, guarda-roupa. O que você tem para mim? Nada de bom. Não é absolutamente nada colorido. Bem, o que posso fazer agora? Eu preciso de um arco-íris. Ah, espere! Minhas tintas! São super coloridas! Aposto que posso fazer algo com elas. Eu sou um gênio! Tudo bem, hora de me pintar de arco-íris. Vou precisar de algumas tintas e de alguns pincéis também. Posso usar as duas cores ao mesmo tempo. Agora vou colocar essas cores nos meus olhos. Hora de mudar as cores e pintar embaixo dos olhos. Isso tá ficando ótimo, mas é uma festa arco-íris, eu preciso de mais cores. Vou precisar desse pincel maior para essa parte. Ok, essas cores estão neste pincel, que está pronto para pintar. Aqui vamos nós, direto para os lábios. Ok, o próximo passo é esse rímel verde. Divertido, não? Tenho que garantir que a cor fique nos meus cílios. Uou, já sei. Preciso de um pouco de cor nas sobrancelhas. Aqui está o laranja. Laranja. Eu vou penteá-las também. Estamos quase. Vamos, só mais um pouco. Feito! E agora um pouco mais. Oh, meu Deus, essas pequenas sardas azuis são tão fofas. Eu gostaria de ter sempre essas pequenas sardas azuis. Legal, finalmente terminei minha maquiagem de arco-íris. Hã? O que é isso? Olha só todas essas luzes! Uau, é a festa do arco-íris! E está lotada! Uau, sua maquiagem está incrível! Você mesma quem fez? É tão divertida! Ótima escolha para uma festa arco-íris! Nossa, é isso que eu chamo de virada? Olá! Oh, deixa pra lá! Oi! Pode entrar! Você faz feitiços, né? Sei, por quê? Pode me ajudar? Uma festa? Aqui diz só para unicórnios. Deixe comigo. Não há motivo para ficar triste, pois a partir de agora você é uma criatura com chifre. Legal! Espera, mas isso não é de verdade. Tá bom. Unicórnios transformacios. Espera, o que aconteceu com a minha cabeça? Você exagerou dessa vez. Mas que exigente. Toma, pegue isso. E o que tem de especial nisso?
Se acalme. Talvez uma maquiagem mágica faça mais o seu estilo. Entendeu o recado? Agora sim estamos falando a minha língua. Primeiro, é preciso brincar um pouco com a textura. Pelo menos na testa. Sim, estamos fazendo um chifre, pessoal. E é aqui que a mágica acontece. Ele precisa grudar e ficar bem firme. E agora é hora de fazer o resto do look. Olhos azuis vão ficar legais. Cuidado, devagar. Perfeito! Agora vamos usar o rosa. Apenas faça um contorno abaixo da sobrancelha. Depois, preencha o resto com o pincel. Preciso fazer com que o resto combine com isso. Fazer os contornos com rosa fica incrível. Mas lembre de esfumar. Viu só como tudo combinou? E não esqueça dos lábios. Um tom diferente de azul fica perfeito. Viu só? Sim! Opa! Agora sou uma verdadeira deusa dos unicórnios! Todos esses detalhes deixaram a fantasia incrível! Cada pedrinha foi super importante! Hora de ir! Nossa, sua maquiagem mágica funciona mesmo! É um verdadeiro presente! Divirta-se no baile! Tchau! Tchauzinho! Oh, finalmente! Agora posso começar a ler meu livro novo! Mas e eu? Tive uma boa ideia! Vamos tentar algo com números dessa vez! Tudo bem, não há necessidade de aplausos. Matemática? Achei que era pra ser um jogo. Não tenho certeza do que devemos fazer aqui. Tô me admirando e vocês estão arruinando o momento. Ele é grosseiro, não é? Tô pensando. Deve haver algo que possamos usar. Isso pode ser útil. Nunca se pode errar com um livro de matemática. Talvez eu encontre a resposta nessas páginas. Vamos ver. Não, isso não vai funcionar. Não tem um campo, nem vacas. Aqui está o que eu preciso. Sabia que esse livro não me decepcionaria. Tô com a minha caneta. É hora de começar a trabalhar. Vou começar com os números 1 e 2. 3 e 4 podem ir pra cá. Em seguida, preciso unir eles. Vou desenhar algumas linhas adicionais. E depois um grande e longo loop. Agora vamos aos toques finais. É um elefante bonito e foi feito com números. Tem algo que a matemática não possa fazer? Tô muito orgulhosa. Sim, não importa. Espera um pouco. Essa é a sua grande ideia? Posso superar isso. Estou prestes a explodir a sua mente. Vou desenhar duas formas ovais pequenas. Aí desenharei mais duas logo abaixo. Por fim, desenho as formas maiores na parte inferior da página. Uso um pouco de criatividade e desenho os pés. Parece que está sentado. Ah, não posso me esquecer das orelhas. Assim fica melhor. Agora vou acrescentar detalhes nos olhos. Isso fará uma diferença no produto final. Vou adicionar algumas linhas na tromba. Vai ficar muito bonito. E temos um elefante. Vou desenhar algumas unhas. E depois uma cauda bonita e ondulada. Chegou a hora de colorir. Uso preto para os olhos. Não quero estragar tudo agora. Esse cinza é perfeito para o corpo. Pronto, já terminei. Ficou incrível. Isso sim é um elefante. Na verdade, ficou muito bom. Mas não depende de nós. Ei, estamos prontas. Vocês já terminaram? Uau! Oh, não é adorável? Bravo, Luna. Mas onde estão os números? Espera, o quê? Eu pensei que estávamos desenhando elefantes. Bem, temos uma vencedora. Parabéns! Muito obrigada. Gostaria de agradecer a minha mãe, meu pai e ao meu cachorro Rover. Espero que estejam prontas para a próxima rodada. Espere, vocês ouviram? Meu estômago tá roncando. Eu sei como resolver isso. É hora de comer algo. Eu esperava que ele dissesse isso. Cadê a comida? Quer uma ajudinha? Ah, tudo bem. Aqui está. Espero que vocês sejam gratas. Uau, dê uma olhada nisso. São muitas opções. Quero o chocolate. E a banana. Onde estão suas boas maneiras, senhorita? Bem, vou ficar com isso. Então é assim, hein? Tudo bem. Acho que vou ficar com isso. Não tão rápido. Você quebrou! Eu? A culpa é toda sua. O que eu vou fazer agora? Espere, posso fazer isso funcionar. Quebre o chocolate. Em seguida, coloque os pedaços no poppet. Quero que ele fique totalmente coberto. Derreto para que preencha todos os espaços. Agora preciso dos palitos. Coloque um pedaço em cada chocolate. Parecem pirulitos. Agora preciso esperar o chocolate endurecer. Já tô com água na boca. Vou remover eles do poppet. Oh, eles são tão pequenos e fofos. Mas serão tão saborosos. Parece fazer festa na minha boca.
Uau, isso foi muito inteligente. Vou usar a tortilha. Abro ela sobre a mesa. Então, pego o chocolate. Derreto para usar como uma pasta. Coloco a banana em cima e enrolo a tortilha. Mas ainda não terminei. Vou derreter o marshmallow e polvilhar com um pouco de coco. Em seguida, corto em fatias. É como um sushi doce. Coloco o chocolate por cima. Parece muito bom. Não, escolha o meu prato. Você sabe que o meu é melhor. Todos parecem deliciosos. Mal posso esperar para provar. Uau, dê uma olhada nisso. Isso é difícil. Mas já tomei minha decisão. É um empate. Sim, eu consegui. Hã? Para onde ele foi? Ser um anfitrião carismático é um trabalho árduo. Agora, se vocês me derem licença. Ah, sim, essa é a parte boa. Que bom aspecto e um aroma. Aqui está o próximo desafio. É uma prova extremamente difícil. Uma prova? Mas eu não estudei. Felizmente, estou com meu telefone. É o que você pensa. Isso é igual à escola. Regras são regras, eu acho. Mas as regras foram feitas para serem quebradas. Tive uma ótima ideia. Dê uma olhada nisso. Tem uma imagem de lápis no meu telefone. Vou aumentar o zoom e depois colocá-lo no meu estojo. Parece tão convincente, ele não vai notar. Agora posso concluir o teste. E serei aprovada com louvor. Eu nunca imaginaria isso. As provas são muito mais fáceis quando você cola. Isso não parece uma má ideia. Não acredito que estou prestes a fazer isso. Vou esconder meu celular nesse vaso. Sério? Tenho mais truques na manga. Não, não tenho. É difícil assistir a isso. Não vou desistir. Como estou? Por favor, pare. Não aguento mais. O que eu vou fazer? Espere, eu sei. Isso com certeza vai funcionar. Mas vou precisar de um caderno. Tem um nessa gaveta. Isso é muito conveniente. Preciso ser rápida. Abro o caderno. Em seguida, pego meu telefone e o coloco sobre a página. Aí, embrulho em papel e assim fica camuflado. Preciso ser sorrateira. Tudo que tenho de fazer é virar meu telefone e ele desaparece. Como em um passe de mágica. Fique calma, ele não suspeita de nada. Abaixem suas canetas. O tempo acabou. Tenho um bom pressentimento quanto a isso. Vamos ver como vocês saíram. Uau, estou surpreso, Luna. Achei que você teria dificuldades. Tentei fazer o meu melhor, mas o tempo acabou. Nunca fui reprovada em um exame antes. Tudo tem uma primeira vez, mas isso facilita meu trabalho. A Luna venceu. Sou mais inteligente do que você. Muito bem, Luna. Eu amei esse último. Espera, me protege. Tô com medo. É você que tá fazendo isso? Uou, foi legal. Olha, que chique. O seu não é tão impressionante. Gostei do meu. Outra caixa? Certo, só fica mais interessante. Tenho um bom pressentimento. Outra caixa! Adoro esse jogo! Uau, olha! Muitos Pop Tubes! O que você ganhou? Nada divertido! Meio que é! Uau, tão flexível! Vou juntar tudo. Até onde se estica? Nossa, legal demais! E que tal este? Espera um minuto, tive uma ideia! De novo, não! Ei! O que é isso? Olá, Madison! Você tá tão assustada! Você é tão imaturo! Então, o que tem na caixa? Sério? Canudos? Que estranho! Legalzão, hein? Divirta-se! Nem ligo, alguma coisa deve dar pra fazer com esse negócio. Já sei! Corte as pontas do canudo, deixando a parte flexível, assim. Eu faço o mesmo com os outros. Mini Pop Tubes! Fofinhos, né? Parece um verme se contorcendo. Adorei! Legal, você também tem! Me dá! Espera! Vamos tentar uma coisa. Agora temos um gigante! E eu tenho essas mini mãos. Eu também. Puxa. Ganhei. Vamos de novo. O melhor jogo de todos. Você é tão inteligente. Que tédio.
Como vocês podem ver, é muito simples. Ah, espera aí, já ia me esquecendo. Veja só o que eu trouxe. Quer um pedaço? É delicioso. Claro, quero provar. A aula de matemática está bem melhor agora. Tá ouvindo alguma coisa? A matemática é muito mais importante do que chiclete. Vou confiscar isso. Estou decepcionada. Como vamos entrar com lanches na sala? Ai, minha mão! Peraí, que ideia maravilhosa! Enrole no meu braço. Ainda bem que fiz treinamento de primeiros socorros. Vou enrolar bem no seu braço pra ficar assim. Certifique-se de que está bem firme. Uau, ficou ótimo! Vamos pra aula. Hora do lanchinho! Essa faixa é tão gostosa! Experimenta! Nossa, é muito boa mesmo! Que barulho foi esse? Vocês estão aprontando de novo? Nós? De jeito nenhum! Deu super certo! Isso vai colocar suas cacholas para funcionar. Vocês sabem a resposta para essa equação? Não tenho ideia. Acho que tem uma. Ganhou de mim. Olha. É sério? Não tá dando certo. Valeu a tentativa, Chloe. Ah, já sei. Faça desse jeito. Tá vendo essa canetinha? Tire a tinta dela assim. Depois sopre o tubo, pra tinta cair dentro da tigela. Tá vendo toda essa tinta verde sair? Em seguida, pegue sua máscara capilar preferida e misture a tinta. Não esqueça de misturar bem. Veja que cor fantástica! Vamos tentar? Ok! Aplique a mistura verde na primeira mecha. Enrole um pedaço de papel alumínio nela. Agora pinte a segunda mecha de roxo. Acabou? Não, agora tem que deixar agir. Ok. Acho que tá pronto. Sério? Legal! Nossa, funcionou mesmo. A cor ficou perfeita. Tcharam! Gostou? Espera aí. Uau! Pareço uma princesa do arco-íris. Isso é muito legal. Você deveria trabalhar com isso. Quem sabe? Tudo bem, estou sentindo que terei muita sorte novamente. Espere, segura um pouco aí. Vamos abrir juntos. Em 3, 2... Yabadaba, Sim, uma das minhas comidas favoritas. Leite e biscoitos. Yum, isso parece tão delicioso. Ei, não acredito que você pulou na minha frente assim. Eu falei pra abrirmos juntos. Bem, tanto faz. Não creio, também ganhei sobremesa e bebida. Macarrons e suco. É tão colorido. Quem quer sobremesa arco-íris? Biscoitos de chocolate e leite branco é o melhor. Biscoitos de chocolate? Oh, nossa, você machucou meu coração. Estou tão chateado porque meus biscoitos foram insultados que posso desmaiar. Tenho um segredo pra você. Seus biscoitos parecem lixo. Ah, você vai ver agora. Que tal este movimento? Feito. Ah, bem, tente fazer esse, então. Quer dizer que você se acha o máximo com esse movimento? Moleza! Tudo bem, tudo bem. Hora da minha grande jogada, então. Tome isso! Sério? Essa é sua grande jogada? Ah, bem, tanto faz. Não vou desperdiçar mais meus movimentos com você. Espere um segundo. O biscoito, é claro! É assim que eu vou vencer. Ei, hey, yuhuu! Olha aqui! Grande coisa! Eu tenho um macarrão bem aqui. Tudo bem, então. Quero ver você fazer isso. O creme está todo de um lado. Vou lá! Uma divisão de biscoito perfeita. É isso? Sua grande jogada? Ridiculamente fácil. Oh, não! Meu macarrão desmoronou completamente nas minhas mãos! Seu macarrão era delicado demais pra minha jogada derradeira. Não! Eu sei que consigo! Veja! Espere, tenho mais aqui pra tentar. Não! Todo
todos eles apenas se desmancham. Isso é o que você ganha. Eu disse que não conseguiria. E agora, como recompensa, é hora do bolo de biscoito. Tão bom. Eles ainda são meus favoritos. Sim, esses são os deliciosos biscoitos e leite. Bem, aposto que o meu ainda vai ter um gosto bom. Nada mais a fazer, só prová-los, eu acho. Está caindo aos pedaços por causa do suco. Não é justo. Uou! Olha só essa cozinha. Vem aqui. Ótima ideia. Bora lá. É incrível. Agora deixa eu tentar uma coisa aqui com isso. Preparar. Apontar. Ficou super bem. Eu vejo uma almofada branca. Agora sim. O que mais podemos colorir? Isso vai ficar fantástico. Sim! Mesmo os utensílios de limpeza podem ficar lindos. E os poppets também. Estou pensando... chapéu de arco-íris. Legal! Uau! Eu faço o próximo. Eu sempre quis um cabelo de arco-íris. Será que dá pra transformar essas panquecas? Hã? Tá estragada? Oh, deixa eu tentar. Já! Eu ainda estou marrom. Parece que as pilhas estão fracas. Espera, tive uma ideia. Podemos usar minhas canetas coloridas. Podemos pintar as panquecas. Nem pensar. Eu tenho algo que vamos poder comer. É só adicionar corante alimentício na massa. Veja que vermelho maravilhoso. E vai já pra forma. Agora tem um arco-íris inteiro. Tcharam! Quem precisa de mágica, né? Você ouviu isso? O que está acontecendo aqui? E alguém fez meu café da manhã? Essa é a coisa mais legal que eu já vi. Eu deveria dormir assim mais vezes. Por que isso é tão pesado? Tudo bem, é isso. Preciso usar minha força máxima. Aí, Eva, posso usar a magia do unicórnio para sumir com os móveis. Uou! Obrigada! Agora vou tirar essa cortina do caminho. É rapidinho, você vai ver. Eva, você é demais. Aqui, posso te ajudar com isso. Obrigada. Fiquei um pouco enrolada. Bem, que tal fazermos algo para que não aconteça de novo? Vamos começar com essa lã. Vou enrolar em volta da minha mão, assim. Bom, quando tiver bastante, retiro dos meus dedos e enrolo um pouco de lã bem no meio. Amarro e depois preciso de uma tesoura. Pois quero cortar as pontas assim. Quero ter certeza de cortar todas e vou deixar um rabinho. Perfeito! Fiz um lindo pompom de lã. Vou juntar esse vermelho com os outros que eu já fiz. Deixei o rabinho para poder amarrar todos eles em um barbante. Corto o excesso e tá pronto para usar. Aqui está! Fiz uma cortina nova para sua janela. Não ficou linda? Uma explosão de felicidade! São tantas cores e tamanhos diferentes também. Ficam bonitas com a luz do sol, iluminam o ambiente. Amei, unicórnio! Obrigada pelo elogio, Eva! Mas ainda temos algum trabalho para fazer aqui. Mas acho que mais bolinhas coloridas podem nos ajudar. Nessa etapa, vou pegar minha fiel pistola de cola quente para ajudar. Uso um pouco de cola para grudar a minha bola no banquinho. E então faço o mesmo com as outras. Em um padrão arco-íris, é claro. Tcharam! Eva, veja! Fiz um banquinho para você não ter que sentar no chão. Uau! Tão confortável! Obrigada, unicórnio! Eu fiz este desenho para você. Um desenho para mim? Uau! Muito obrigada! Acho que devemos pendurar aqui na parede. Ou talvez aqui. Espera um segundo. Tô muito inspirada. Vou usar essa tela em branco e um pouco de cola quente. Fiz uma linha ondulada e vou colar este fio por cima. E agora continuo colando fios de outras cores. Porque, como você sabe, estamos fazendo tudo com o tema de arco-íris. Sigo por todo o caminho até a borda da tela. Só mais um último pedaço de fio e a tela está pronta. E podemos fazer uma galeria com todas as suas outras obras de arte. Nossa, unicórnio! Até parece que estou em um museu! Muitas obras para ver! Me sinto tão feliz! Fico contente. Deixamos o ambiente muito mais... Vocês pensam que sabem tudo sobre água, né?
Então é hora de molhar o cérebro. O que acontece se colocarmos todas essas coisas juntas? É pra fazer o quê mesmo? Acho que temos que descobrir. Essas garrafas são bem grandes. Essa é difícil. Bem, que tal isso? Ah, sei lá. Oh, uau! Tão macias! Olá! Isso ajuda? Acho que não. Já sei! Me passa a garrafa. Ok. Primeiro vou colocar as bolinhas aqui dentro. É como uma chuva de arco-íris. Quê? Ok. Vamos encher as garrafas com água. Ok. Cuidado, não deixe derramar. Alguma coisa certamente vai acontecer. Pronto. Meu cartão. Vou colocá-lo aí em cima. E depois virar de cabeça para baixo. Você é bom nisso, hein? Opa. E agora? Agora é hora da mágica. Tcharam. Isso! Meu plano deu super certo, viu? Uau! Elas estão dançando! Mal posso acreditar! É maravilhoso! Uau! Vejamos, tenho minha nuvem aqui! Esse é seu próximo desafio! Nuvens de arco-íris! Muito delicioso, certo? Então, por que não começam? O quê? Nuvens de arco-íris nem são de comer! Só preciso pensar um pouco e sei que vou ter uma boa ideia. Parem! Não consigo pensar assim! Muito bem, diga qual a sua ideia. Você vai amar! Olhe bem, podemos usar essa linda lâmpada de nuvem. Quê? Sem chance! Terrível! E você, qual a sua sugestão? Simples! Localizamos uma linda nuvem no céu, daí é só laçar e puxar pra baixo. Acho que pode funcionar. Tudo bem, essa ideia é vencedora. Sim, acho que posso fazer isso funcionar. Só preciso vestir o uniforme certo. O capacete está no lugar e agora tô pronta para pegar minha nuvem. Até depois! Tchau! O que eu vou fazer? Tenho certeza que meu cérebro pode ter uma ideia que eu posso usar. Uau, por que tá tão escuro? E vazio? Tô com fome! Ei, olha esse prato de comida! Eu amo um sanduíche de waffle! O cheiro está tão bom! Hã? Ah, era a minha imaginação! Espere um segundo! Já sei o que fazer! Despeja um pouco dessa massa em diferentes tigelas. O gosto vai ser ótimo, eu sei disso. Mas preciso colorir, é claro. Esse é o ponto principal. Vermelho nessa tigela e agora posso misturar bem. Também vou fazer uma azul, uma amarela e uma roxa. Aqui vamos nós. Minhas massas estão coloridas e prontas para o próximo passo. Vou colocar um pouco dessa massa na máquina de waffle. Não pode ser muito, porque eu quero um waffle arco-íris. Então preciso adicionar as outras cores também. Pronto, agora vamos começar a assar. Tadá! Meu waffle arco-íris ficou lindo! Só falta acrescentar um pouco de chantilly. Fiz pequenas nuvens para combinar com arco-íris. Vou jogar granulados também. Tantas cores nesse prato! Amei! Isso deve ser suficiente. E pronto! Yupi! Sinceramente, acho que é a coisa mais incrível que eu já fiz. Oh, você voltou da caça às nuvens? Como foi? Excelente! Confira minha nuvem. Ei, espere! Pra onde ela foi? Que pena. Uau! Você fez esse waffle arco-íris? Não acredito que você fez sozinha. E tá tão bom também. Espere! Isso deveria ser para... Oh, bem, acho que você pode comer. Bom trabalho pra vocês duas. Câmbio, nos vemos hoje à noite, mamãe. Pare! Você não tem nada de comer, não é? Haha, bem como eu suspeitava. Nenhum alimento é permitido. Ok, eu não me importo. Sei, eu não gostaria de ser você. Ai, isso doeu. Não, meus doces. Deixa-me ajudar. Oi. Olá, eu gosto do seu bigode. Obrigado, eu mesmo estilizei e nenhum alimento é permitido. Isso não é justo.
Acho que vou pegar tudo sozinha. Espere! Eu tive uma grande ideia. Remova as cerdas de uma escova de cabelo. Em seguida, coloque o doce na escova. Coloque as cerdas de volta no cabo. Seu próprio suprimento secreto de doces. Preciso que meu cabelo fique bonito. Você de novo? Pare! Espero que não pense que vai contrabandear comida. Eu nem sonharia com isso. Você pode ir pra piscina. Obrigada! Que dia! Olá? Ou que tempo de jantar, mamãe? Eu não acredito que tive que fazer isso só pra ter uns docinhos. Mas, como eu digo, enfrentei as dificuldades. Tenho todos os doces de que preciso. Delicioso! Tudo bem, o que vem a seguir? Macarrão. Quem não gosta de um bom macarrão, não é mesmo? Mas é claro que quero um colorido. Macarrão arco-íris, por favor. Hã? Macarrão arco-íris? Não sei fazer. Quê? Você tem alguma ideia? Porque eu não sei. Uau, isso surgiu do nada. Vamos ver o que tem dentro. Hã? Não tem nada aqui. Tá vazio. Ah, ela é tão inocente. Veja no prato. Ah, no prato, é claro. Eu sabia que era onde eu poderia encontrar tudo. Parece que temos macarrão instantâneo. Corantes também. Ei, passa isso pra cá. Certo. Eu tenho uma tigela com água. Vou pingar algumas gotas de vermelho. Aqui está. Já deve ser o suficiente. E agora é hora de mergulhar o macarrão. Mexo bem, tanto para soltar o macarrão quanto para misturar a cor. Veja só isso, ficou bem vermelho. E agora vai para o prato com todas as outras cores. O cheirinho tá ótimo, você não acha? Que aroma delicioso é esse? Uau, incrível! Ei, não como macarrão com as mãos. Fique longe, vou buscar os talheres. Oh, Nutella, muito bom. O que é isso aqui? Por que você machucou meu coração? Eu não quis dizer isso. Uau, ela é um peão rodopiante. Fico exausta só de ver. Isso tá demorando uma eternidade. Quanto tempo vou ter que esperar? Não, não como macarrão com as mãos. Blá, blá, blá. É isso, esse macarrão é meu. Ei, pare. Ela tá comendo macarrão. Oh, não. Aí vem ela. É melhor eu pegar isso e correr. Achei os garfos. Hã? Pra onde foi o macarrão? Ela acha que pode se esconder de mim. Eu só preciso seguir o macarrão. Você me encontrou! Não acredito que você comeu tudo enquanto eu estava fora. Bem, nem tudo. Ainda sobrou um pouco pra você. Estudar tanto assim tá me dando fome. Por sorte, vim preparado. O que essa placa diz? Entregue o doce. Oh, você é mau. Eu sei, por isso sou professor. Agora o que eu vou fazer? Isso vai ficar com os outros contrabandos. Preciso anotar na lista. É uma coleção e tanto. E aí, nerds? Aham, sou eu mesma. Ela é tão glamourosa. Hey, Jared, tem uma coisa pra você. Maneiro, é um cachorrinho? Eu gosto de cachorrinhos. O quê? Não, tá lá embaixo. Ah, não tô vendo nenhum cachorrinho. Minha nossa, espera. Eu nunca vou entender as mulheres. Ah, não! Meu cadarço desamarrou. Oh, essa é minha mesa. Espero que você limpe depois. Olha isso. Um suprimento secreto de doces. Uau! Posso pegar um? Que incrível! Sem problemas. Um cachorrinho teria sido legal. Mas valeu, Molly. Coloquem todos os doces na caixa. Espero que isso te faça feliz. Encantada. Próximo. Lá, lá, lá. Espere. Nada de doces em sala de aula. Sério? Pensei que era uma piada. Tá brincando comigo, né? Ei, ouve aqui. Eu não deveria. Mas, ok, só dessa vez. É excelente, eu gostei. Eu sabia que você ia gostar. Beleza, vejo você já já. Bela tentativa, mas não está funcionando. Nada de doces. Não quero jogar fora meu pirulito. Essa era a trilha dos meus momentos felizes. Agora ela estragou tudo. Espera aí, eu tenho uma ideia. Vou derreter meu pirulito. Agora uso essa seringa. Vou encher a seringa com o doce líquido. Preciso ser rápido. Não quero que endureça. Agora preciso do case dos meus AirPods. Vou injetar o doce no estojo. A seringa facilita. Agora o outro lado. Deve resolver. Vou fechar o case e esperar o doce endurecer. Espero que funcione. Vou colocar os AirPods doces nos meus ouvidos. Preciso ser convincente. Ainda bem que sou um ótimo dançarino. Ah, ótimo. Ele está dançando. Fio, sem doces. Pode entrar. Dadadu! Ufa, consegui! Tão gostoso.
Ele jogou a bola e o Jared pega! Isso! Hã? O que é aquilo? Oh, esqueci meu dever de casa. Isso é tão chato. É melhor eu começar. Ou eu poderia comer uns doces. Foi uma decisão difícil. É tão gostoso. Adoro doces. Uau, olha, é arte. Se eu mudar um pouquinho aqui, vai formar uma imagem. Isso me dá uma ideia. Vou arrumar os doces na tela. Agora vou usar uma cor diferente. Vou fazer um triângulo e preenchê-lo. Agora mais alguns detalhes. É uma melancia muito doce. Meu melhor trabalho até hoje. Preciso ir para a escola. Não se mexa. Se tiver algum doce, eu encontrarei. O que está acontecendo? Vamos, eu não quero me atrasar. Você também tem uma melancia. Doces? Te peguei. Eu pensei que ia funcionar. Sai da minha frente. Isso vai ser complicado. Eu nunca sonharia em levar doces escondidos para aula. Ok. Agora estou desconfiado. Vai em frente, pode me escanear. Não tenho nada a esconder. Ok, você está limpo. Funcionou, quer dizer, valeu. Não acredito que ele encontrou meus doces. A área está limpa, hora de um doce. Entreguem suas obras. Ei, isso é meu. É hora da avaliação. Eu precisava tanto comer um doce. Excelente trabalho, turma. Estou orgulhosa de todos vocês. Mas só pode haver um vencedor. Está bem difícil. Mas eu gostei mais do trabalho do Jared. Parabéns! Hã? Sério? O meu? Você! Vem aqui! Uou, incrível! Quero agradecer aos meus pais e, claro... Espera, ganhei um troféu? Uou! Flores, as minhas favoritas! Maravilhoso, Jared. Valeu demais! Uou! Ela tem um gosto horrível pra arte. Você tá com ciúmes. Mais sorte da próxima vez. Acho que mereço um prêmio. Este é o meu tipo de arte. É uma obra-prima. Hã? Sinto o cheiro de batata frita. Pare. Me dê isso. Ei, compre a sua. Essas crianças de hoje. Não posso deixá-lo ver isso. O que eu vou fazer? Preciso pensar em algo. Mas o quê? É a Molly. Olá, Molly. Você está bonita hoje. É você? Oi. Eu li isso ontem à noite, é tão interessante. Espera, quero ver sua gravata. Mas é minha gravata favorita. Shh, vem comigo. Não deveríamos nos conhecer primeiro? Exatamente o que eu precisava. O que acabou de acontecer? Espere até a mamãe saber disso. Vou virar a gravata e deixá-la plana. Eu preciso de um pouco de cola. Vou colocar pontos de cola na gravata. Agora colo alguns pedaços de elástico. Farei isso até o final da gravata. Preciso ter certeza de que estão bem colados. Este é o último. Agora vou colar meus doces no elástico. Ajuste perfeito! É isso, pronto! É só agir naturalmente. Ninguém vai suspeitar de nada. É, combina comigo. E eu amo acessórios. Tá na hora de um lanche rápido. E eu vou curtir isso. Doces secretos, nada melhor. Ei, Molly. Mamãe quer saber se você gostaria de jantar lá em casa. Isso não é bom. Olá, Jared. Eu tô começando a me arrepender. Eu tenho outras gravatas que você poderia pegar emprestadas, mas vai te custar outro beijo. O que eu fui fazer? Espere, tem algum doce? Cara, você é bom. Ei, tô pronta pra festa. Quase lá. Acho que fomos pegos. Boa tentativa. Agora, pra trás. Você tem razão, só não me machuque. Aproveite a noite. Como ele sabia? É como se tivesse superpoderes. Precisamos pensar em um novo plano. Acho que já sei. Onde você tá indo? Por que ele sempre faz isso? Espera. Acho que posso usar isso. Posso usar como um cinto. Mas não tá pronto ainda. Posso usar esses doces. É só pendurar aqui. E faço isso em toda a volta. Parece tão colorido. Eu poderia ser designer de moda. Deve resolver. Adivinha onde escondi o doce? Vou te dar uma pista. Tá no chapéu. Eu nunca saberia. Olha a minha saia. Super fashionista. Vamos. Eu amo esse trabalho. Posso tocar o terror. Ei, estamos aqui pra festa.
Deixe-me dar uma olhada. Fique à vontade. Não estamos escondendo nada. Você não seria tão cuidadosa assim. Então, posso entrar? Aproveite a festa. Valeu, parceiro. Hã? Qual é o problema? O que é isso? É uma peruca. Eu sou careca. É o melhor que você consegue fazer. Você não precisa ser mal. Boa noite. Caramba, sério? Uau, isso é ótimo. Parece bom, Molly. Ele pegou meus doces. Não sei como ele foi capaz. Não se preocupe, você pode pegar dos meus. Valeu. Tenho o suficiente para todos nós. É impressionante. Valeu. Obrigado, Molly. Você é melhor. Isso está ótimo. Excelente, Molly. Você é muito talentosa. Oh, caramba. Vai me dar pesadelos. Hã? Tenho certeza de que foi um elogio. Hora do lanche. Psst, Molly, psst. Isso é tão relaxante. Inacreditável. Vou ter que apelar. Ei! Ai, o que foi? Olha isso aqui. Lápis. Uau! Não, fica olhando. Eles estão escondendo uma surpresa saborosa. Chocolate delicioso. Muito inteligente, hein? Eu sei que você tá com ciúmes. Ué, fala sério. Olha isso. É uma barra de chocolate inteira. Uau, é lindo. Eu sei, e é meu. Vou curtir muito. É tão bom. Você adoraria. Tá, então é assim, né? Dois podem jogar esse jogo. É hora dos meus mega lápis. Quê? O quê? Um pirulito gigante. E é tudo meu. Doces na minha sala? É um presente, pra dizer que você está fazendo um ótimo trabalho. É bom ser apreciado. Eu estava ansioso por isso. Ele acha que sou tola? Tudo ao meu redor é cinza e sem cor. O que é aquilo ali na almofada do sofá? Uau, um puppet! E tem as cores do arco-íris. É tão lindo e divertido. Nossa, tem algo mais acontecendo aqui. Ai, meu Deus, show! O quê? O que foi que aconteceu aqui? Acho que tô sonhando. Vou cutucar pra ver se é de verdade. Olá. Oi. Puxa, que cabelo mais lindo. O meu é tão sem graça. Não fique triste. Vim trazer um pouco de cor pra sua vida. E podemos começar pelo seu cabelo. Não sei não. Confie em mim, você vai ficar linda. Vou começar com este rosa vibrante. Acho que um pouco de amarelo aqui e verde também. Viva, terminei. O que acha? Meu cabelo tem mechas coloridas agora? Uau! Um arraso! Me sinto muito mais animada. Mas ainda não terminamos. Veja, aqui vai um pouco de glitter mágico. Uau! Isso faz as coisas aparecerem? Faz! E agora isso vai adicionar brilhos ao seu cabelo. Essas estrelas vão dar um toque especial, eu acho. E algumas contas nas outras mechas. Adorei esses pequenos triângulos cor de âmbar. Você já tá brilhando um pouco mais agora. Essas pedras preciosas ficaram tão lindas no seu cabelo. Uau, você fez milagre! Não tô mais aborrecida e triste. Bem, fico feliz em ouvir isso. Mas a minha roupa ainda é muito sem graça. Entendi. Bem, aposto que posso fazer algo sobre isso também. Nossa, o que tá acontecendo comigo? Calminha, é tudo parte da magia do unicórnio. Se segura aí. Caramba, minha roupa! E não foi difícil de fazer. Você só precisa de uma camiseta branca e um pedaço de plástico. Recorte a forma de uma borboleta no plástico e, em seguida, use algumas tintas de cores diferentes em um rolo de pintura. Você pode usar as cores que quiser, é claro, mas o arco-íris é sempre divertido. Agora é só pintar a camiseta. É só passar o rolo para cima e para baixo na parte recortada. Prontinho! Tire o plástico e... O que acha? Nossa, unicórnio! Não posso acreditar que foi tão fácil mudar o meu estilo! Muito obrigada! Me sinto incrível com tantas cores bonitas! Operação busca do estoque de lanches da mamãe em pleno vigor. Uau! Wendy! Olha! São aqueles marshmallows jumbo!
Parece incrível! Eu não posso esperar pra provar. Acho que não. Já ouviu falar em compartilhar? Você até parece uma ladra de bolo. Tudo bem, eu vou pegar um pedaço pra mim. Vamos ver se você gosta disso. Eu também posso fazer igual. Hã? O que é isso? Bem, não temos tempo a perder. Quanto bolo cabe na minha barriga? Eu diria que ainda tenho espaço. Não pegue todos os marshmallows. Você pegou mais glacê do que eu. Você é tão egoísta. Briga de bolo! Oh, meninas, vocês comeram outro bolo? Vocês não merecem esse. Vocês poderiam pelo menos comer corretamente. Uma caneca é tudo o que você precisa para pegar um pedaço do tamanho perfeito. Venham buscar, meninas. E prometo que são do mesmo tamanho. Você é a melhor mãe do mundo! Qualquer coisa para minhas doces meninas. Minha água está quente o suficiente para fazer a minha sopa. Ah, eu esperei por isso o dia todo. É muito bom e reconfortante. Agora, vamos ver o que tem para eu assistir na TV. Vou tentar outra coisa. Olá a todos! Hoje vou mostrar pra vocês minha nova casa. Venham comigo! Então, esse é meu salão de festas. Tem um DJ 24 horas por dia. Oh, um DJ? Aposto que é muito divertido. Oh, minha TV tá bifando de novo. Qual é? E esse é meu escritório com meu PC novo e meu volante de jogos. Isso mesmo, sou a melhor. Quando preciso relaxar após um dia atarefado, gosto de tomar um banho. Uau! Oh, ai! Quente! E quando estou pronta para ir pra cama, me cubro com meu dinheiro. Cara, eu preciso parar de assistir a isso. Eu queria que a minha vida não fosse tão decadente. Agora eu preciso me limpar, já que estou coberta de sopa. Eu gostaria de ter bombas de banho divertidas que fizessem bolhas. Só que tem essa esponja áspera para me esfregar. Oh, cara. E agora derrubei o sabonete também. Tudo bem. Cadê o sabonete? Aí está. Volte aqui. Oh, não consigo parar de pensar naquelas bombas de banho coloridas. Espera um segundo, espera um segundo. Acho que tive uma ideia. Ok, vou começar com uma tigela vazia e depois um pouco de bicarbonato de sódio. Vou colocar um pouco na tigela. Agora eu preciso adicionar um pouco de ácido cítrico também. Em seguida, óleo de coco. Isso é sempre bom. Agora é hora de misturar tudo com meu fiel batedor. Todo esse pó está meio que embolotando um pouco. Aqui vamos nós. Eu tenho uma tigela grande e um monte de tigelinhas também. Eu também preciso de um pouco de cor, porque eu quero algo bem bonito. Oh, é meio difícil de misturar. Preciso continuar mexendo. Hora de uma bandeja de silicone. Eu também não posso me esquecer da minha grande tigela branca. Ela vai ganhar seu próprio molde. Vou pegar o pó com essa colher e pôr no molde. Sim, agora eu quero adicionar cores também. E então preciso cobrir com mais pó branco. Tá ficando bom. Agora aperto um pouco mais. E vou borrifar com um spray antisséptico para que seque. Aqui vamos nós. Agora posso retirar do molde. Beleza, agora estou pronto para usar minha bomba de banho de nuvem. E minha bomba de banho é ainda melhor, porque fui eu mesmo que fiz. Mergulhando! Oh, aí está! Tudo borbulhando! Veja, as cores do arco-íris estão aparecendo! São tantas cores, isso me deixa tão feliz! Tô super feliz por ter derramado minha sopa agora. Ah, o Chris voltou! Até mais! Ei! O que foi? Você não vai querer saber. Tá, olha... Oh, sinto muito... Não se preocupe, tem sempre uma próxima vez. Ah, eu sei o que pode te animar. Tchanã! O quê? Não, eu não mereço isso. Não seja bobo, vá em frente, divirta-se. Olha, muito bom, né? Oh, ok. Certo. É bem bom. Tô gostando! Você tá certa! Está me animando! Não consigo parar! Chris? Ei! Terra chamando Chris! Isso é inútil! Me dá esse teste! Deve funcionar! Vou adicionar uma linha aqui e uma ali! Ele gabaritou! Ei, olha! Você tirou um a mais! Nada ainda! Tão feliz! Hã? Onde eu tô? O que houve? Confere! Um a mais? Boa tentativa! Por que você fez isso? Se quiser, é só pedir!
Eu só tava tentando ajudar. Você tava certo, é muito divertido. Eu te disse.